dessa maquiagem aqui, porque eu estou indo fazer uma sessão de fotos. Vou gravar. Eu vou fotografar 4 looks hoje. Hoje? Meu Deus, Bruno! A Débora tá indo comigo. Diz oi, Debbie! Oi, Debbie! Ela vai junto pra gravar uns takezinhos pra vocês. E agora deixa eu desligar isso aqui, que eu tenho que terminar de fazer meu cabelo, passar mais uma chapinha aqui. E eu já tenho que vazar, que eu tô atrasada. Gente, chegamos aqui. Essa aqui é a Caterine. Oi, minha fotógrafa, que vai me abandonar daqui uns dias. A gente tá aqui num loteamento que tem aqui em Guaporé. A gente vai fazer nossa primeira sessão de fotos. Primeiro look, melhor dizendo, primeira sessão não, porque é uma sessão só. A gente vai fazer aqui. Gisele, acha que tá no desfile da, como é que é, abertura das Olimpíadas. Mostrar a bagunça que tá teu carro. Para de gravar minha bunda. Ui, olha o bundão dela. Que bundão, se fosse ainda. Esse é o carro da Bruna. A bagunça. A bagunça. Como não fazer o look do dia? Como não fazer? Não adianta passar roupa, você vai deixar tudo amassado. Ah, isso não teria passado. Não. Deixa eu dar um zoom, peraí. É assim que se faz look do dia quando a Bruna emagrece 20 quilos e fica com as calças grandes. Mentira, ela já era, eu já comprei grande. Tá vindo, tá vindo. O cachorro. Gente, já fotografamos 3 looks, já estou vestida com o 4º e último look. Espero que vocês estejam gostando. A Caterine está escondida aqui atrás. Nessa bagunça. E a Débora nunca aparece, né? Não é só mesmo? Minha mão. Só a mão. Agora nós vamos então para o último look do dia. Broken heart that no one else could see. I drew a smile on my face to paper over me. But wounds heal when tears dry and cracks they don't show. So don't be so hard on yourself, no. Vamos de encerrar os looks. Estou indo com as divas aqui no Primo Café. Primo Café Bar. Tomar um sucão. E aqui que a gente se despede dessa tarde de looks, as três tomando o mesmo suco de abacaxi com hortelã, que já acabou aqui no Primo Café. Espero que vocês tenham gostado desse vlog meio bagunçado. Não sei ainda como é que vai ficar, porque a Débora que gravou boa parte, mas acho que a Débora gravou bem, pelo que eu vi. Se não gravou, vai apanhar, tá, Débora? Puta! Brincadeira. Então aí. Não, não, tá ótimo, tá maravilhoso. Mas por hoje é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês querem mais vlogs aqui no canal, dá o teu joinha, clica no gostei e te inscreve aqui embaixo. É só clicar aqui em inscrever-se. Um beijo!
E até o próximo. Tchau, tchau. Dá tchau, tchau, gente. Tchau.